Lá, rapaz, os caras estão trepando lindamente. Deu bom. Ela voltou. Nossa senhora, o tempo tá embaixo do outro cara, né? É isso aí, estamos fazendo a festa. Gastei flash, ah, gastei, mas é kill. Vou deixar kill, né? Como assim deixar kill? Aí não. E agora, o que, que eu faço? Ah, fazer isso aqui. Armado e preparado. Vou pegar uma pickzinha aqui. Cara, sinceramente, a Vastilar eu não vou conseguir pegar. Vou demorar muito pra fazer contigo. Tentar manter esse drag aqui, até porque o meu bot tá avançado. Eu tinha que mudar o nome dessa live aí, né? Não é Lux, agora é Timo.
Sério que o cara não vai me ajudar. Um aliado foi eliminado. Ô Rakan, tanca pra mim, garotão. Dragão nas nuvens pro time, legal. Eu acho. Nossa, olha lá o rapazinho lá. Sai daí, rapaz. Tem um trechão aí. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Fazer umas cogumelinhas de uma vez. Aqui ó, dica de jungle team. De time jungle. Só usa o... teu Q quando o monstro da jungle vai te atacar. Aí não tem erro. Rapidamente não tá muito rapidamente não. Aqui ó, ela vai me atacar, já usei ó, não me dá dano nenhum. Pronto, mas aí já peguei meu cogumelinho. Agora eu vou meter um botzinho, porque ela vai estar lá também, vou fazer um counter jungle. Vou botar um cogumelinho aqui. E é isso. Nossa, acho que morreu. Sai daí, cara. Tá louco? Tá louco, rapaz? Agora eu tenho que ir lá para as duas larvas, porque eu não sei se vai dar tempo. Ah, queria esses 1700 aqui, cara. Um aliado foi. Não, vai estar aqui. Inimigo foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Sim, senhor. Sua equipe destruiu uma torre. Meu Deus.
problema, em linha tem que largar em partes que... que é certo que eles vão passar, né? Avançando. Os caras estão lá defendendo, tentando pegar... mas eu não tô lá, então não vai adiantar muito. Vou pegar todas as filadas. É, eles recuaram. Não precisava ter guivado, mas tudo bem. O Rakan deu a cadeia de guivar, né? O inimigo foi eliminado. Sai daí, Rakan. Tá louco, rapaz? Lá aqui pro outro lado, porque depois eu só vou largar. Deve estar com isso, hein? Vocês não vão subir na Lúcia, não. E aí, vou de quê? Cara, na boa. Vou com essa aqui que eu já consigo fazer ela. Gostaria de fazer penetração. Armado e preparado.
agradecido. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado incrível. E aquele top lá, cheio de... Fazer nada. É, né? Não deveria ter morrido agora, na hora do dragão. Oh, merda. O karma tá forte, né? Meu Deus. Ih, Luciano. Eu não chego até o Lúcio. Ainda cheguei. Neutralizado. Tá puto comigo, eu tô pegando as kills, mas não foi escolha minha pegar aqui. Tem resistência mágica... não. Não, senhor.
É, tem um pouquinho de trash ali, mano. O time falando comigo do jogo. Aonde tu vai? Rapidamente. Calma, calma, queria que eu te leve. Eu te levo. Calma, tu não pode esperar, já tá acabando, né? Não vai demorar muito, não. Meu Deus, cara. Eu vou na frente. Armado, preparado. O inimigo foi eliminado. Enfurecido. É, o time dá dano, pessoal. Pressão. Eita, caralho, a karma também dá dano. Não esqueçam. Sim, senhor. Meu Deus, eu não sei. Enfurecido.
Meu Deus, sério. Implacável. Sério que ele não morreu. Double kill. Cadê ele? Cadê? Neutralizado. Neutralizado. Agora que eu começo a colocar esses cogumelos mais pra frente aqui, aí isso começa a se fuder mais ainda. Estamos com visão, hein? Vou pegar um aqui, certamente alguém passa ali. Tá morrendo assim, cara. Tem que fazer. Não morreu? Meu Deus. O Raptor iria morrer. Não, eu tenho que fazer isso aqui. Aí sim eles vão morrer. Mais uma pink, meu Deus. Cara, esse Lúcio matava, cara. O cara tem... Eita! Mano do caralho, rapaz!
O inimigo foi eliminado. Nossa, ele foi vida, um aliado foi eliminado. Você não consegue levar, já que todo mundo foi lá? Olha lá, Luciano, confia em ti, Luciano. Sua equipe destruiu. Acho que eles não conseguiram levar ainda, hein? O Luciano. Sua equipe destruiu. Ó, deu bom, olha lá, rapaz. Sua equipe destruiu. Nunca matou ainda, morreu, mas. Cara, dois M2, tá ótimo. Sua equipe destruiu. Tentando lá, levando igual louco lá. Cara, o Trando eu mato o Trinda. Não tem outro ajudando. Nossa! Eu tô bem na área que o Trando molhou. Nossa, esse Trando tá grande, cara. Olha isso, vai ver o que ele tá fazendo. Olha isso, cara. Ele já tava sem vida, ele tá com vida de novo. Meu Deus, Trando. Ele já tá ali. Sua equipe destruiu o mundo. Olha lá, olha lá. Tá levando todos, né, cara? Ai, ai. Ah, o Trando jogou muito, cara. Carregou o game na finaleira ali. Mas todo mundo jogou bem, né? No final. GG, Trando. Ah, tive uma promoção pro Prata 1 ainda. Eita.
Ainda olha o trando, cara. Deu muito dano. Que é isso, rapaz? Ah, eu morri demais também. Meu Deus. Mas dei dano também, né? É, é foda mesmo, cara. É, o EZ não tinha muito o que fazer ali. Mas contra mim o EZ era bom, né? Tem que ver um lado também. A maioria das vezes que eu morri foi o EZ que me matou. A Karma também. Mas beleza então, pessoal. Eu vou terminar nessa live aqui. E já já eu tô de volta. Eu nem vou fechar a live, eu vou botar um volto já. E logo logo já tô voltando, beleza?